Vivemos em uma modernidade em que a vida perdeu sua simplicidade. Cercados de pessoas, estamos sempre correndo. Virtuais, postamos, curtimos e o tempo se esvaindo, cheios de tecnologia e ciência que proporcionam e compram o prazer, o lazer, mas em que o ser foi substituído pelo ter. O consumismo aumenta nosso material, mas não preenche o vazio existencial. Precisamos parar. Diminuir os passos. Respirar. Contemplar. Amar. Sentir mais a natureza em toda a sua beleza. Abrir os olhos da alma. Agir com mais calma. Sentir o barulho da água. Nosso eu interior. Mais tranquilidade. Buscar mais espiritualidade. Seria uma ferramenta a arte para trazer emoção, sentimento e verdade aliada à espiritualidade? A arte é uma forma de expressão humana, mas uma forma de expressar o humano raciocinando que o ser humano é um ser eterno e que a gente se comunica com o transcendente. Então a expressão artística é a busca de Deus através da sua emoção, do seu sentimento. Não um Deus religioso, mas a busca do sentimento de divindade, de pertencer a algo muito maior e muito mais complexo, que é essa sensação do divino, que está em você, pequenino, e que você participa da grandiosidade disso, do universo. Quando você se expressa e busca essa ligação, ou talvez essa ligação seja resultado da expressão das suas emoções como ser eterno. A arte é algo que transforma, é um instrumento transformador. E acho que para todo mundo ela toca de forma diferente, mas que promove algum tipo de evolução naquela alma em que ela toca. Então acho que é um dos instrumentos mais belos produzidos pelo ser humano, né? Porque tem um poder reflexivo, tem um poder de mutação, né? E tem mais ainda nesse campo ligado à espiritualidade, tem um poder de renovação e de vários desdobramentos que a gente ainda nem imagina. Para mim, a arte vai além de um conjunto de regras ou de técnicas. Viver é uma arte. A arte é vida. A arte, para mim, é a expressão do meu sentimento. Né? A expressão do sentimento do artista. Seja na literária, seja nas artes plásticas. É sempre algo que vem de dentro para ser expresso para que outras pessoas possam ver, ouvir. Quem tem a questão do teatro, da música. Então eu acho que é sempre uma expressão do interior da alma. É a sensibilização do ser, é a contribuição do que cada pessoa tem de bom para seu auto-melhoramento e para contribuir com a transformação moral do nosso próximo. Para mim é tão importante quanto o ar que eu respiro. A vida sem poesia, ela é cinza. A vida sem artes plásticas,
ela é morna. A vida sem dança não tem movimento. A vida sem teatro não tem eloquência. A vida sem música é uma vida sem sentido. A arte é isso, que é capaz de nos salvar de nós mesmos. Tirar das trevas que ainda residimos para em frestas, fachos, lampejos, clarões, nos conduzir a momentos de mais amor, de mais felicidade, de mais vida. A arte para mim é isso. Eu não sei por que eu faço arte. Eu sei que se eu não fizesse, isso está faltando algo em mim. Se for fazer um raciocínio teórico, é porque eu preciso, porque todo mundo precisa. Todo mundo precisa. A expressão artística, ou seja, relacionar-se com o belo, não necessariamente ser artista. Relacionar-se com o belo, desenvolver sua capacidade de perceber o belo, é necessidade do seu crescimento espiritual. Eu faço arte porque a arte ela é muito forte dentro de mim e eu sinto um impulso muito grande através da vontade, essa mola que nos impulsiona a trabalhar procurando se sentir útil através de algo que toque corações. Também posso entender que eu faço arte porque as condições da vida e eu talvez até um planejamento da minha vida antecipada me fez ter dessa tarefa a oportunidade de me fazer bem, de me aprimorar como ser humano. E isso é fato, isso é percebido, isso é percebível por aqueles que convivem comigo. Porque você escolheu o teatro como forma de manifestação artística, que é algo transgressor por natureza. É algo que exige que você saia da sua zona de conforto, porque senão você não consegue ser verdadeiro naquilo que faz em cena. Uma arte que exige que você conviva com o personagem, ou seja, com alguém que não é você, com o diferente, com a diversidade. Isso me faz melhor e me altera e influencia as minhas possibilidades como ser humano de expressão da paciência, da tolerância, da resistência principalmente, da resiliência, do risco, porque fazer teatro é um risco muito grande. Do começar ao realizar, você não sabe o que pode acontecer e é extremamente único. O momento de você se apresentar, se relacionar com o público. Ah, talvez vocês tenham visto por aí. É um velho. Um velho. Anda daqui para lá, de lá para cá, daqui para lá, de lá para cá, com muitas histórias. Eu também tenho as minhas histórias que guardo aqui, ó. Ou seja, isso ensina para gente que faz teatro? Não ensina. Isso mostra para a gente que faz teatro que a vida é única e também é muito sutil, né? Às vezes é difícil você agarrar e ter propriedade, segurança do que vai dar certo. São muitos fatores. E aprender a não deixar se dominar pelo medo de fazer, isso me agrega muitas virtudes. Eu não sei se é por causa disso tudo que eu faço arte, ou talvez tenham coisas que eu nunca pensei sobre o porquê eu faço, mas eu sinto que eu preciso disso. Eu preciso disso para mim.
Por isso que cada vez mais faço. A música proporciona tantas coisas. A música proporciona sentir. E ao sentir, dá todo um sentido. A música proporciona refletir, questionar, porque junto dela vem a letra, uma mensagem. A música convida a agir, convida a ação, ou seja, a literalmente se colocar em movimento. E quando essa ferramenta, e aí eu entendo a arte de uma maneira mais ampla, ou seja, todas as linguagens, entendo que faça toda a diferença nesse processo de aprendizado para o espírito. A vida da gente é materialista. O nosso cotidiano é materialista. A gente está aprendendo a ser espiritual. E a música tem o poder de desmaterializar. Ou seja, literalmente nos torna mais leves. Toda vez que eu ouço e tento refletir harmonia, ritmo, melodia, porque tudo é harmonia, tudo é ritmo, tudo é melodia. O universo, ele se desdobra em harmonia, em melodia, em ritmo a todo instante. Pinto desde criança, desenho desde criança, naveguei aí por várias, no carvão, na quinha, etc. Mas hoje, o meu foco é o texto. Mas eu ficava assim, se eu levar o texto pura e simplesmente, as pessoas muitas vezes não querem ler, não estão acostumadas a ler, né? Então, voltei a pintar com mais ênfase, porque os meus quadros têm textos. Então, o meu interesse é a pessoa convidada pela pintura ler. E meus textos têm a ver com essa leitura, de busca interior, de ver a vida de uma outra forma, de perceber essa relação fraterna que nós devemos ter, da beleza que a vida tem, da beleza que a vida pode nos proporcionar como qualidade de vida. Esse é o meu foco na arte. A pintura é só, para mim, é só uma chamada visual para que a pessoa seja levada ao texto. Exatamente por essa preocupação, desse interesse, que eu acho que o texto aí pode realmente levar, trazer mais alguém do fundo do poço, né? Esse é o meu interesse. Qualquer quadro desses aqui, todos eles têm uma mensagem. E essa mensagem é de reflexão sobre a vida, sobre a mudança interior, sobre a busca de novos objetivos, sempre tá com esse foco. Transcendendo o conceito religioso, né? O pensamento de espírito que aparece, assombração, visão. Eu tendo por um caminho de raciocinar a espiritualidade, é aquilo que me relaciona com paternidade. Me relaciona com amplidão. Me senti fazendo parte de uma coisa maior, muito maior. É aquele sentimento que você tem quando você começa a estudar o cosmos, a galáxia, que você pensa, caramba, meu planeta não é nada. Né? Ou melhor, não é nada no sentido de tamanho, de proporção. Então, meu tamanho não é nada, ele é muito, ele é único, mas ele está inserido em algo muito maior, que é bom, que me protege, que eu faço parte, que eu contribuo. Então, para mim, espiritual é isso. Isso é oposto do material, daquilo que se dissipa, aquilo que acaba, aquilo que se transforma em energia, é mais. Porque o que é espiritual não se dissipa, não acaba, ele se agrega,
ele se amplia. Me sentir um ser espiritual é me ampliar. É me ampliar de possibilidades, de percepções. E não acabou. Eu era isso aqui, agora eu virei terra, eu virei comida de bicho. Isso é material. O espiritual é o que é a essência, aquilo que te agrega. Então, quando eu conquisto uma nova memória espiritual, eu estou trazendo para mim, para a minha composição, para o meu ser, algo novo, que vai equilibrar, talvez, outras memórias. Então, a memória da dor que eu possa ter pode ser transformada pela memória do prazer ou do amor que eu estou tendo. E isso, as duas se misturarem, se agregarem para uma nova coisa, e não eu descartar o que tenho, jogar fora o que tenho. Então, espiritual, para mim, talvez seja isso tudo. Eu imagino que toda a arte tem uma influência espiritual. O campo é muito amplo e a gente tem muitas categorias, se é que podemos chamar assim, de artes. E eu penso que, dependendo da intenção que nós temos quando executamos uma arte, ela pode ter um resultado em quem, no espectador, da forma mais variável possível. Ela pode, muitas vezes, fazer a pessoa ficar eufórica, ficar num estado até apático, mas ela também pode levar a grandes reflexões, ela pode fazer a pessoa acessar áreas do subconsciente dela que atualmente ela podia não estar acessando, e fazer com que ela reflita sobre valores, sobre comportamentos, sobre qual o papel dela na sociedade, e com certeza ela pode ter um efeito terapêutico. Essa relação entre o artista e a espiritualidade é uma relação forte e, ao mesmo tempo, única. Então, cada artista, ela vai ter essa relação devido a que grau de envolvimento e de sintonia ele tem com esse trabalho e com a espiritualidade que acompanha. Nós sempre temos amigos espirituais nos acompanhando, independente de sermos artistas ou não, né? Percebemos isso, professores, às vezes, que percebem algum tipo de intuição, pesquisadores, outros tipos de profissionais. Mas o artista, por ter mais sensibilidade, ele tem um campo que permite ele perceber melhor essa aproximação, né? O artista, a gente está trabalhando um pouco ultimamente alguns estudos sobre psicologia e arte, a gente percebe como ele consegue, de forma mais intensa, ter essa percepção dessa dimensão, né, tanto do inconsciente, que a gente coloca na área da psicologia, como na questão espiritual. Porque existe um preparo, vamos assim dizer, psico-espiritual já bem propenso para isso. Então, independente se a pessoa tem religião ou não, o artista, ele é sensível. E ele, muitas vezes, a gente vê algumas entrevistas, artistas de renome, dizendo assim: eu sinto uma energia, eu sinto uma luz, eu vi, né, eu sonhei, eu tive essa intuição. Eu acordo com uma peça inteira na minha cabeça. E aí, às vezes, é no meio da madrugada, eu pego uma caneta, um lápis. Por isso que sempre na minha cabeceira tem um caderno, tem um lápis. Porque é um sonho, é uma história. Uma vez eu amanheci o dia com uma história na minha cabeça e eu rapidamente fui registrando. E essa história está... Hoje nós estamos encenando, que é a peça Alma. Né, a gente vê casos de pintores, compositores, dizendo: olha, quando eu vi eu já estava cantarolando, quando eu vi eu sonhei com esse quadro, né? E isso já é totalmente sinais da presença da espiritualidade dentro desse processo, dessa construção ou execução de atividades artísticas. Thank you.
nós estamos conectados de alguma forma, sempre. E não é só a religião que coloca isso, a ciência mesmo, de certa forma, né? Quando nos fala na ciência que há uma interligação de informações no espaço, seja chamado universo ou multiverso, como assim, alguns gostam, a gente pode lembrar do Carl Sagan também, né? Então ele falava que o som fica no espaço e você pode se conectar com esse som do passado. Então nós podemos ter o olhar científico, filosófico ou religioso sobre esse aspecto da intuição. No nosso aspecto de se colocar na forma religiosa, são aqueles espíritos que já se foram no corpo físico, mas que permanecem vivos. E nessa permanência vivos, né, em todo sentido, só não tem o corpo da carne, eles podem se comunicar conosco. E vamos lembrar também cientificamente, uma abordagem. Se eu falo com você, eu falo com alguém e você me ouve, é que é o ar com vários obstáculos que levam a vibração do meu som até você. E se você pensar nisso em forma intuitiva, existe um fluido que hoje a ciência já também assume que existe esse fluido, essa energia em todo o universo. Ela é o instrumento condutor de um pensamento. Então nós ouvimos, sentimos o pensamento de seres que já não estão no corpo físico ou estão em outros tipos de corpos e que nos propaga esse sentimento, esse pensamento através desse fluido, que não só com abordagem religiosa, mas também científica. E eu gosto muito de perceber o quanto a espiritualidade nos mostra que a ciência e a religião, no nosso caso, estão muito conectadas. Isso para mim é muito importante, até como forma de levar informações aos outros e não parecer que seja só sobre o aspecto religioso. É uma forma melhor de você conversar com pessoas que não são religiosas, mas que elas podem perceber que há uma visão científica em tudo aquilo que a gente fala. Me sentir maior, mesmo me sentindo tão uma parcela ínfima de algo muito maior, por isso isso me amplia. A minha capacidade de estar no palco e de irradiar e de tocar as pessoas, isso não é meu, porque a minha possibilidade é muito restrita. Não é um poder, isso é uma ampliação do que tenho com a contribuição do coletivo, do espiritual, né? Isso chegar, isso irradiar o outro, como tem a obra de arte. Não é só a virtude do artista, não é só a capacidade técnica do artista, é a capacidade de expressar algo tão profundo, tão amplo, muito mais amplo que ele, que fica, que se eterniza, que não se acaba com o tempo. Eu tenho a sensação de estar executando algo que já está pronto, que não foi criado por mim. Então essa contribuição que eu dou, na verdade, ela só é uma contribuição. O trabalho maior não é feito por mim. É como se já estivesse realmente pronto e eu sou utilizado para trazer isso para o público. Né? Então, às vezes, eu sou tentado a acreditar que eu sou o criador do que a gente apresenta, do que a gente cria. Mas se eu parar para pensar um pouquinho no processo, como foi, não tenho como... Não há dúvidas de que eu tive um auxílio que veio. O artista sempre vai ter seu papel. Ele tem um papel importante nessa construção, mas ele sempre tem uma orientação espiritual, né? É que nem um aluno e um professor. O aluno, ele produz, mas sempre teve um professor ali para orientar. E, na verdade, se a gente pudesse fazer algumas pesquisas ou passar mais tempo conversando sobre algumas experiências, nós vamos ver que, na verdade, existem grupos acompanhando, às vezes, um artista e grupos acompanhando grupos. Então, existe uma troca, né, de experiências, de instruções, de orientações que são fundamentais durante esse ato de construção. Acredito que, no mínimo, há uma parceria. Estamos dispostos a fazer alguma coisa? Você não está sozinho.
Você tem uma equipe aí com você, te dando essa força, te instruindo, aqueles momentos que você tem de insight, de intuição. Quantas vezes você acorda aí, às vezes no meio da noite, e vem um pensamento à tua cabeça e no dia seguinte, você se pergunta, por que eu não pensei nisso antes? São seus benfeitores, amigos espirituais, trabalhadores da causa do bem, no processo evolutivo da humanidade. Então, cada um de nós faz a diferença para o melhor ou para o pior. Vai depender da nossa escolha. Mas como o lance nosso aqui é o bem, é a arte por excelência, então é o amor, é o bem. E a espiritualidade está sempre presente. Nesse envolvimento, né, intuitivo, você pode até fazer um trabalho, mas ele não será tão eficiente quanto se você te procurasse ter uma técnica melhor e ser um instrumento mais efetivo naquele trabalho. Né? Isso em tudo, né? Seja na arte cênica, na música, na composição, na expressão artística, nas artes visuais. Né? Se nós estamos nos propondo a uma realização benéfica através da arte, levar o belo através do bom, como diz André Luiz, certamente nós vamos ter espíritos, amigos, espíritos evoluídos, ou no mínimo melhores do que estamos, para nos conduzir nessa jornada. A arte é intermediária entre o ser humano e o belo. E vamos considerar o belo o que há de mais belo no universo. Alguns vão dizer o que há de mais belo é Deus, que Deus tem todas as potencialidades e as capacidades ao máximo. Tudo bem, mas não sendo religião, ao belo, ao que é sutil. A arte é o intermediário disso. Quando eu me relaciono com a obra de arte, eu me relaciono com essa coisa maior, mais etérea e sutil. Nem sempre. Porque também a arte pode ser um intermediário para o grotesco. A arte pode ser a sua ferramenta de te levar a sentimentos que te anulam, te apagam, te constrangem, te oprimem, te reduz. Porque tudo vai depender da nossa sintonia, da nossa vibração psíquica. Se estamos pensando no bem, vamos ter espíritos bons ao nosso lado. Se estamos pensando em fazer coisas ruins, não tenhamos dúvidas. Vamos ter verdadeiros artífices do mal para nos acompanhar. Onde é que está o segredo disso? A meu ver, o segredo está no artista. O caminho é o artista. Como é que eu faço para que a minha arte seja intermediária do belo? Essa é uma opção sua. É a minha opção. Você pode tentar fazer isso provocando o grotesco. Fazendo talvez da arte uma ferramenta de denúncia. E mostrando aquilo que é de verdade e cruel. Essa pode ser uma estratégia. Eu acredito que o interessante é você construir o novo, é você oferecer o novo, o grotesco que eu já tenho. Mas você poder oferecer o transcendente. Então eu preciso investir em mim como artista. Eu preciso que isso seja verdade para mim. Eu preciso buscar o transcendente. Eu preciso exercitar isso. Isso não faz de uma noite para o dia. Isso é uma vida inteira. E o barato do artista é isso.
Porque quanto mais o tempo passa, melhor ele fica, porque o leque de experiência se amplia. Se ele não se deixar se apegar ao que é armadilha da arte, né? Se apegar apenas ao sucesso, se apegar apenas ao retorno financeiro, se apegar apenas à sua vaidade, à sua hipervalorização, se ele não se apegar a isso, entender que isso faz parte do processo, às vezes de uma relação artística que é muito popular, isso faz parte, mas não é para isso que ele faz arte. É para ele aprender a ser melhor, aprender a se sutilizar, aprender a ser mais como ser humano. Então eu preciso investir nisso. Ah, eu posso fazer isso com uma crença religiosa. Eu posso fazer isso com um exercício pessoal de fazer sempre melhor. De buscar que seja sempre melhor o que eu faço, no aspecto técnico, no aspecto da vibração. Eu posso fazer isso cuidando do meu processo de criação, cuidando das fases, que não só preocupar com o resultado que vai ser exibido, mas o meu processo de criação ser cada vez melhor, mais aprimorado, com mais virtudes, com mais desafios. Isso não significa não se olhar, não ter conflito, não. Pelo contrário, você ter conflito enquanto faz é a busca de você ser melhor. Você se apegar a resultados rápidos, você não está buscando ser melhor, você está buscando o resultado. A meu ver, eu vou contribuir com o aprimoramento da arte, com o meu aprimoramento. E esse é um caminho, acho que o artista deve buscar. Em relação à arte e espiritualidade, eu tenho certeza que a arte e a espiritualidade andam juntas e existe um vínculo profundo, né, quando nós estamos imersos em algum trabalho artístico. Desde a criação até a finalização, execução, construção desse processo, nós estamos todos o tempo sendo guiados, orientados pela espiritualidade. Isso eu vivencio semanalmente nos grupos, é algo muito claro e muito certo, porque realmente eu vejo esses acompanhamentos em vários projetos nos grupos que eu já participo. Eu faço o pouco que eu consigo fazer na área de teatro, eu faço esperando que tenha a participação da espiritualidade. E quando eu percebo que isso acontece, para mim é um sinal de estar no caminho certo. Eu tenho constatado essa presença, através da percepção minha, através da percepção dos outros. E não só a presença, mas a participação dela na energia daquilo que faz. Embora eu não perca a consciência, eu fico como se fosse um espectador. Eu não sei o que vai acontecer. A tela está em branco e às vezes jogam-se muitas cores, muitas tintas, e ali eu me vejo misturando. Eu, meu Deus, o que vai acontecer? Mas eu já aprendi a deixar acontecer. Às vezes é de cabeça para baixo, é de lado, mas não importa. O que eu sinto é uma energia que me invade, que eu me sinto suspensa um pouco do chão. As primeiras pesquisas que foram feitas sobre isso, sobre a participação dos espíritos na atividade artística, foi um pedagogo francês, Hippolyte Rivail. E a época, 1850, 1860, a França, que era a capital cultural do mundo, viviam os fenômenos espirituais muito intensos. E ele teve a oportunidade de levar o teatro, que o teatro não era só teatro à época, né? Envolvia a música, envolvia a dança, os espetáculos artísticos, levar médiuns, aquelas pessoas que eram capazes de perceber o mundo espiritual. E ele constatar que durante as apresentações artísticas das óperas, haviam espíritos na plateia, haviam espíritos no palco, haviam espíritos que participavam com os artistas, alimentando de energia
o canto dos artistas, que eles eram capazes de manipular as energias que é do ambiente, e essa energia manipulada, transcendida, conseguia fortalecer a energia de irradiação dos artistas, e isso contribuía para o fortalecimento do espetáculo como um todo, que esses espíritos conseguiam interferir na plateia, na assimilação, na percepção que a plateia tinha daquilo que era apresentado. O pedagogo Rivail foi o primeiro. Eu sinto que é uma tríade, né? É algo que vem, eu prefiro chamar de alto, vem do alto, passa por nós e chega no público, mas que também vem do público até nós. E como a gente está lidando com essas energias, é o nosso pensamento e o nosso sentimento que vai determinar a direção, a qualidade dessa energia, né, que foco ela vai ter. Então eu imagino em determinados momentos do espetáculo que saem luzes de nós, uma força muito grande, uma energia muito grande, e que abraça o público, e que há uma reação deles nesses momentos. Eu percebo claramente em determinados momentos do espetáculo onde o público muda o comportamento, e não só por causa da proposta do espetáculo cênico ali, mas sim porque a gente projeta uma vontade, um desejo, e que eles estão receptivos e acaba ocorrendo. Isso é muito claro para nós. Eu espero que tudo que eu faço consiga ter a contribuição da espiritualidade, porque ela precisa do meu esforço. Eu não boto em xeque a presença dos espíritos, mas eu ponho em xeque a minha capacidade em receber esse auxílio. Ter significa que eles conseguem encontrar em mim alguma coisa ainda, que eu consigo ser instrumento. Com meu esforço técnico, com meu aprendizado, com minha busca, com a minha criatividade, porque a obra de arte é a expressão do artista, não é dos espíritos. É do artista que está aqui. E eles participam disso, alimentando, intuindo, fortalecendo. Então, responder que o pouco que eu faço com o teatro tem a participação dos espíritos, é dizer eu estou fazendo a coisa certa, porque é para ter mesmo. E aqueles espíritos que conseguem mobilizar energias em mim, que as nossas energias juntos chegam à plateia e toca, e emociona, e tira da inércia, e transcende, e faz pensar, e faz sentir coisas mais amplas. Coisas que te tirem de onde está e te tornem leves, né? Te iluminem. Isso porque a participação dos espíritos pode ser de diversas formas. Eu espero que o que eu faço produza isso, e fico muito feliz quando faço, e às vezes você não, o retorno financeiro é nenhum, ou pouco, ou nenhum. O seu retorno de esforço é muito grande, mas esse feedback de que olha, isso me toca, isso me emociona, isso me lembra uma coisa boa, isso me fez ter coragem, isso me fez pensar, esse é um pagamento que agrega a mim. O dinheiro vai ser gasto com uma coisa e vai embora. Mas essa sensação, essa satisfação é minha, né? É o tesouro que ladrão nenhum rouba. A arte, ela transforma a nossa vida e expressa o que nós sentimos, expressa o que é o coração. Então, ela vai espelhar aquilo que o coração traz. Então, o artista, ele pode expressar essas nuances todas. O que ele expressa depende do coração, depende do tesouro que ele tem no coração dele. Nós temos muitos exemplos de influências espirituais em nosso trabalho. A partir do momento que eu me propus a escrever, executar um trabalho, planejar um trabalho artístico, eu me disponho a perceber essa influência, e eu percebo claramente, seja numa vontade muito grande de escrever, às vezes ela pode ficar um tempo sem se manifestar, mas quando ela vem forte, e eu vou complementando o que eu fiz, vai juntando tudo, depois a gente dá uma filtrada, dá uma mexida e chega no que a gente crê que seja o ideal para concluir o projeto inicial.
A gente tem muitas experiências durante a execução dos nossos trabalhos, seja percepções nossas ou de terceiros, né? A Gisele, que é minha companheira de cena, Gisele Xavier, ela percebeu duas adolescentes em determinada ocasião, num espetáculo. Logo após o espetáculo, essas adolescentes conversavam com ela, pedindo para ela fazer alguns movimentos que a gente usa durante o espetáculo, que são acrobacias de circo. E ela comentou comigo depois dessas meninas, só que essas meninas não estavam lá, né? Era uma menina loira, uma menina morena, adolescente, e só tinham crianças e adultos, não tinham adolescentes nessa ocasião, nessa apresentação. E, para surpresa dela, ela procurou essas meninas e realmente ela não viu mais. Então, para nós, fica claro que eram seres espirituais que estavam ali. Outras ocasiões, por exemplo, a gente percebe quando a gente faz uma apresentação numa escola de educação especial. O comportamento do espectador, deste aluno, que tem alguma deficiência física, mental, ele é totalmente adverso do que ele tem normalmente. E isso é um relato que os pais nos trazem, que o comportamento deles durante a apresentação se torna totalmente diferente. Eles ficam atentos, eles conseguem parar, porque a grande maioria não consegue essa concentração, essa parada. E é como se eles tivessem um momento onde eles não tivessem deficiência alguma. Então, para nós, isso é uma ação espiritual, seja através de um mentor espiritual, um espírito protetor, que consegue acessar uma área nessas pessoas em determinados momentos do espetáculo ou até durante todo o espetáculo. Uma outra ocasião muito interessante foi com uma criança autista. Durante o início do espetáculo, a gente interage com as crianças e pega uma delas, né? E a Gisele pegou uma das meninas, crianças de uma escola onde a gente estava se apresentando. E essa criança interagiu normalmente, sorriu, brincou com ela, né? Comigo também, durante o espetáculo. E pessoas que estavam chorando muito vendo essa cena, nos chamou a atenção. E no final do espetáculo, a gente descobriu que eram os pais dessa criança e que eles estavam muito emocionados porque essa criança, ela tem um grau de autismo muito alto e elas não interagem de forma alguma, essa menina em especial, no caso, né? E, para surpresa deles, ela teve um comportamento que, para eles, foi, assim, incrível. Então, ocorre com muita frequência esse tipo de atitude de crianças agirem totalmente diferente do que elas fariam normalmente. Então, para nós, isso é muito claro, o poder que a gente tem de concentração, de acreditar, né, o que a nossa mente faz, seja através de uma oração, seja através de um pensamento elevado, ou pedir uma força, né, seja para o que for, né, seja para uma energia superior, né, um ser extraterreno, um espírito,
para nós isso é muito, muito claro. Eu acredito que a arte e a espiritualidade têm uma relação profunda. Na verdade, eu tenho certeza, porque eu vivencio isso nos grupos. Tanto quando a gente está planejando algum projeto, durante a execução desse projeto, seja na parte do coral como do teatro, e também fora de alguns grupos, quando eu estou assistindo outros, diversas peças, ou estou tendo contato com algum tipo de arte. Então, eu acho que a gente ainda não tem a dimensão do quanto esse vínculo é forte entre a arte e a espiritualidade. O que move a humanidade é a dor. Não, não. O amor. Eu acho que a arte, além de entretenimento, ela com certeza ela é estudo e aprendizado sempre. Eu uso o entretenimento para levar algo a mais, né? É um foco que eu tenho mesmo no meu trabalho. E a arte, mesmo que o artista não tenha essa preocupação ou esse objetivo, ele vai realmente agregar algo àquele que está ouvindo, presenciando, assistindo, seja qual for a expressão artística. E algo vai ser levado a ele para agregar ao conhecimento dele e talvez fazer uma grande transformação. Então é uma responsabilidade muito grande, eu creio, assim, de ser artista e de estar querendo levar a arte na sua qualquer expressão dela. É uma responsabilidade muito grande, a gente tem que tomar muito cuidado. A arte, como eu coloquei, ela tem esse poder de transformação e começa a transformar a partir do momento de quem está botando a mão na massa. Então, isso a gente percebe bastante porque a gente estuda quando a gente vai trabalhar algum projeto ou alguma apresentação, né? A gente se dedica naquela partitura ou a gente faz um laboratório daquele tema do teatro e você, quando percebe, está totalmente envolvido num processo que não é separado. Então, não tem como o artista não sair diferente ou modificado. Cada ensaio é diferente. Cada momento é diferente, cada apresentação ela é única. É o lado da reflexão, é o lado da leveza. Da busca do equilíbrio do campo psicológico, porque muitas vezes nós estamos num turbilhão de informações inconscientes e é através dessa canalização para a arte que a gente consegue dar aquela leveza no espírito, que a gente consegue reestruturar dilemas sociais, que nós conseguimos atingir alguns tipos de pessoas que precisam entender ou precisam se aprofundar através da arte. É um canal de comunicação único para muitos espíritos aqui na Terra. A arte tem acompanhado, tem sido o registro da civilização da humanidade, que nós aproveitemos, principalmente nós, os artistas, que temos essa consciência que há os espíritos junto conosco, porque sem essa intervenção, sem essa associação, sem esse auxílio, que seríamos nós? Que faríamos nós? Então, que façamos da arte
o recurso da paz, seja através da música, do teatro, da pintura, do cinema, da terapia, da dança, que nós utilizemos a arte para levar bom ânimo, esperança, alegria, sobretudo naqueles locais mais necessitados, onde tem tantas crianças carentes, que a arte deve ser aquela ferramenta que vai nos fazer melhores, vai nos tornar mais sensíveis. Então a arte, ela não tem como mais não ser vista, ela só vem a ser cada vez mais crescida no nosso meio, porque ela vem ganhando esse papel, porque o ser humano está vendo que não tem como se desvincular o seu crescimento evolutivo sem estar passando por algum momento em algum tipo de atividade que envolva a arte, seja como fruidor, seja como artista. A arte em algum momento da vida, ou em vários, vai nos tocar. E deixe que ela nos toque, porque aí sim nós estaremos em contato com a nossa essência, e isso é muito importante. É trabalho ao coração, sabe? Você muda, né? Quando você realmente expressa a arte de uma forma profunda, vindo do seu interior, você fica diferente. Há uma transformação interior e ela se expressa a partir dessa demonstração artística, seja ela de qual natureza seja. Importante que a gente entenda o quanto a arte ela vai ser um novo paradigma nesse milênio. À medida que você for se melhorando por dentro, o trabalho que nós vamos realizando, ele vai ter uma aparência condizente com a qualidade daquilo que queremos. Que as pessoas experimentem. Que elas não tenham julgamentos precipitados, que elas não desanimem com algumas experiências que elas não acharam agradáveis com relação à arte, que elas se permitam experimentar cada vez mais. A melhor arte é aquela melhor sentida, é a melhor genuína, a mais genuína, aquela que possibilite a gente extrair o que de melhor possa vir do nosso ser. E a arte é isso que convida naturalmente a transbordar. A gente percebe que realmente não adianta ter grandes ideias se eu não toco a outra alma. Eu não posso ser frio, não posso ser só ciência, não posso ser só matéria. E a arte, ela consegue trazer esse lado da sensibilidade, que é o lado que muitas vezes nós humanos estamos nos distanciando. Ter esse contato, essa vivência com a arte, seja qual for ela, e com olhos de ver, com um coração que sente, se for para assistir um espetáculo de dança, que assista sentindo, que entre no espetáculo, que aproveite cada movimento,
cada palavra que é ouvida, que ela vai, com certeza, ela vai perceber a importância da arte em nossa vida, o quanto a arte nos faz crescer, o quanto a arte nos fortifica e, principalmente, o quanto a arte nos faz pessoas melhores.